Aí você correu! Vai, pai, para! Mandou, mandou! Agradece, parceiro! Ó! Cê é louco, essa foi linda, hein? Aê, caralho, manda! Aê, filho! É disso que nós gostamos, ó! É isso mesmo, caralho, ó! Toma! Ai, caralho! Ô, grita! Vamos, vamos! Parceiro, cê é louco, esse cara é doido, mano! Esse polícia é logo ali, mano! Que porra que esses caras tá fazendo, mané? Olha o bondão, mané. Ó, os polícia lá, ó. Ah, pega nada, nós tá fazendo nosso pião, parceiro. Então toma. Ai! Ó os caras! Gente demais, cê é louco, rapaziada. E eu achando que só ia eu e o Igor. Mano, gratificante, rapaziada. Satisfação, mano. Olha o bonde que nós juntou, mano. Cê é louco, é? Rolê junto de quebrada. Aí, então toma, ó. Cê é louco, é? Mano. Que rolê top! Que isso, hein, Júlio? Quem diria? Manda, caralho, manda! Desmeladão, se grita! Uhul. Aí você tomou, hein? Salve, caralho! Tamo junto, velho! Ai! Aê! Não grita! Então toma, fio, é pimentas! É pimentas! Ô, passa, tira a foto! Vai, acelera! Vai mais! Vai! E é isso, rapaziada, deixa o like aí, mano. Se inscreve no canal, certo? Que, mano, pra fazer isso aqui, ó,
Me arrisco, hein? A moto tá como? Daquele jeito, só não tá nos caninhos. Acompanhando. Só acompanha. Vai, foi suave. Tudo sob controle. Chega lá no Igor, lá na frente. Vamos aí. Saudade, ai tá. Olha, mano. Que filha. Manda, mandando. Graças a Deus até agora tá tranquilo e calmo. Rolezinho tudo sob controle. Agora vamos embicar pra favela. Aí, ó. Parte 2 começando. Trombemos uma viatura ali, mas acho que não vai dar. Acho que não vai dar nada não, mas os caras subindo aqui por quê, mano? Será? Medo. Os caras é doido. Ô, calma, parceiro, calma. Opa, obrigado. Costurando. Que nós vai costurando. Costura, costura. Costurando, costura, costura. Costurando. Aqui tá parando. Desculpa o neném ali, mano. Mas ficar parado nesse trânsito é uma boqueta. Mano, sempre que não marca os freios, o bonde desencontra. Espero que todo mundo tá vindo por cá. E é isso, vai acompanhando aí, mano. Já deixa o like. Se inscreve no canal aí, Júnior! E o meu altão tá aqui, ó. Luz alta, luz baixa. Aê, caralho! Nem sei quem é. Mas nós é a mesma fita com todo mundo, mano. Rapaziada, uma coisa que eu não consigo, mano, é guardar a mágoa, tá ligado? A pessoa pode fazer o que quiser comigo. Sou bestão, mano. Isso aí eu tenho que aprender a criar um pouco de. Um pouco de maldade na mente, porque senão a pessoa vai pisar em cima de mim. Mas aí, Jô. Eu começo a pensar de outra forma, tá ligado? Porque pique você viver, mano, sem rancor, sem ódio, é a melhor coisa que existe, velho. Entendeu, rapaziada? Deus sabe de tudo e de todos. Olha aí, ó. Ai, minha antiga XRE. Mano, grita demais, velho. Isso é louco, é? Ai! Oh.
Tia Leia. Ó o menorzinho dando risada. Ô, carro aí, Júnior. Igão tá aproveitando. Mesma fita, parceirão, moleque é pureza, rapaziada. Moleque é pureza, mano. Daqui a pouco você tá a câmera pra ele. Mano, parceiro, aquela melodia, vai! Manda a melodia! Ai! Aí você tomou, né? Rapaziada, os caras é tudo a mesma fita, os caras é pureza, os caras é pureza. Ó, aí você vem aqui, ó. Você faz só assim, ó. Só assim, ó. Terceira. Lombada, será que nós passa? Quase. Mano, XR-ROM é foda. Oxi, cê é louco, é? Chupisco. Os caras tem que ir mais devagar lá, mano. Já, mano, vou passar a câmera pro Igão, ó, pra vocês conseguirem gravar um vídeo pro canal dele, tá ligado? Ele tá sem câmera, mano, Igão é urso, mano. Já falei pra ele, meu parceiro, tem que comprar uma câmerazinha, mano. Ok, agora eu quero gravar, ele quer gravar, vai ficar como? Parar aqui também com o parceiro. Macho. Parando o trânsito. Moleque pureza, rapaziada. Danielzinho também ali, ó, parando no trancelo. Louco, satisfação, rapaziada. Vocês é zica. Salve, caralho. Ô, tá a pé hoje, né? Tá a pé hoje, né? Você tá a pé hoje, né? Tá a pé hoje, né? Eu falei, você tá a pé hoje. Tá a pé. Foguete. Ó, oh, o Danielzinho aí, ó. Vamos andar. Agora é a nossa vez, né, meu? Calma aí, velho. Nossa, muito rápido. Mano, vou procurar o Igor, vou passar a câmera pra ele. Filmar um pouco ele pra colocar pro canal dele, que o bichão também é uma fita. Cadê ele? Cadê ele? Lá ele é doido. Chama! Aí, os parceiros que gravou esse... O vídeo aqui nesse rolezinho também, mano. Comenta aí no vídeo aí, mano. Se o pessoal quiser ver de outro ângulo, tá ligado? Comenta aí, eu gravei. Mas, mano, se realmente gravou, não vem me xingar inscrito não, certo? Porque, mano, já ajuda todo mundo, rapaziada. Agora tem uns caras que querem se aproveitar e é foda. Cadê? Vou procurar o Igor aqui, vou passar pra ele a câmera.